Bom dia galera, começando mais um vídeo do canal Bota Mochila, seja muito bem-vindo. Estou aqui na capital do Amazonas, Manaus, esse lugar aqui incrível. Aqui ao fundo é o Mercadão, pessoal. Nós saímos lá da nossa hospedagem, o Hostel Manaus, mostramos aí para vocês no vídeo anterior. Depois corre lá e dá uma assistida lá para vocês conhecerem mais uma hospedagem aqui de Manaus. Aqui ao fundo é o Mercadão, como mencionei para vocês. Vamos tomar um café aqui e dar um giro na capital e mostrar para vocês mais alguns pontos turísticos aqui dentro de Manaus. Nossa intenção é conhecer alguns museus, algumas praias de rio e registrar tudo aí para vocês. Então, para não perder nenhum dos nossos vídeos, já deixa o seu like, se inscreve aí e bora tomar um café no Mercado Municipal Adolfo Lisboa. Tem 71 anos de vida. É o museu mais antigo que tem não somente aqui na Amazônia, mas também a nível de Brasil. Porque o Museu do Índio, que tem no Rio de Janeiro, só tem 48 anos. É muito mais novo. Como surgiu este museu? Este museu não fala de todos os povos indígenas que vivem no Brasil, mas somente dos povos indígenas que vivem no Baixo, no Médio e no Alto Rio Negro, onde nós, irmãs salesianas, filhas de Maria Auxiliadora, temos praticamente 7 comunidades, a partir de Barcelos, Santa Isabel, São Gabriel da Cachoeira, Tapurucuara, Paricachoeira, Issana e Iauareté. São as comunidades onde as filhas de Maria Auxiliadora, 100 anos atrás, chegaram. Nós saímos da Itália, chegamos em São Paulo, de São Paulo chegamos não em Manaus, chegamos em São Gabriel da Cachoeira. Quer dizer, a nossa primeira experiência foi justamente no coração do Rio Negro. Nesse coração do Rio Negro, o que que as irmãs fizeram? Duas coisas importantes: educação, porque as filhas de Maria Auxiliadora são educadoras, construíram e foram ajudadas pelos salesianos a construir escolas, e a saúde, porque onde não tem saúde, não pode ter vida. Aí, no decorrer da sala, você vai encontrar aquilo que as irmãs encontraram. Olha só que interessante, galera. Isso aqui é chamado de pega-moça, né? Onde colocou o dedo, se enroscar na hora que ele puxa pela parte de cima e ficar preso, aí ele casa. Interessante isso aqui, né? Várias salas, como vocês podem ver, que tem mais uma sala aqui atrás, e cada sala trata de itens específicos. Então a gente mostrou a cerâmica, a gente viu a parte do artesanato, viu ali também a parte da farinha, onde tem o tipiti e tudo mais. Muito, muito legal, muito bem organizado e muito bem informado. Cada item tem um nomezinho, tem a plaquinha, né, que mostra o que é e até de que etnia também é. Essas aqui são bem interessantes, mas eu gosto de falar muito do caso dos remos. Tem muitos elementos que são feitos com blocos únicos de madeira. Então, o remo não escapa disso. E tem aqui esse remo que é feito com um bloco único de madeira, que tem uma característica bem interessante.
Macapá, eles têm umas variações que não são perceptíveis. Então, o que acontece? Quando o remo bate na água, ele produz um som que anuncia a chegada na aldeia. O que indica isso? É a comunicação, o contato que existe entre eles, a organização dos grupos para se comunicar. Então, é uma coisa que é bem interessante. Esse aqui mostra um pouco o que é algumas costumes dos índios Yanomami, né? E todos sabemos as dificuldades que eles estão passando hoje em dia. Mas eles conservam umas costumes que são bem interessantes para a gente, que para eles tem muito sentido. Assim, eu vou falar especificamente no caso dessas cabaças. Elas são chamadas de urnas mortuárias. É porque, como eles queimam os corpos, eles guardam as cinzas do morto nessas cabacinhas. Então, o que acontece? Para mostrar um pouco a organização deles, é alguma coisa assim. Tem uma pessoa encarregada de, digamos, pegar a madeira que vai ser queimada para queimar o corpo. Porque é um processo muito largo, né? Vários dias. Aí tem outra pessoa que ela seleciona aqueles ossos, né? Aí ela vai pegar essa pessoa específica, não é qualquer uma, pega os ossos. Tem uma outra que é encarregada de, digamos, triturar os ossos no poço e faz assim tipo ritual, que é esse elemento usado aqui no poço para triturar os ossos. Mas o que acontece? No final, tem uma outra pessoa que faz um mingau de banana. Esse mingau de banana, de fruta, o que eles fazem? Pegam as cinzas, colocam, vão colocando nesse mingau e tomam os familiares. Mas não só os familiares todos, são os homens, com a intenção de dar continuidade no sangue. Então, o que mostra isso? É realmente a sua crença de também obter a sabedoria, os conhecimentos da pessoa que faleceu. Então, é uma organização mesmo. E só os homens podem tomar? Só os homens tomam, sim, os familiares. Então, é uma coisa que realmente, para eles, tem sentido. Essa sala aqui é uma coisa bem interessante, que são os rituais, celebrações, festas feitas pelo pajé e pelos grupos, né? Mas aqui é bem interessante o arsenal de alimentos que tem o pajé para fazer suas curas ou saber a procedência de uma doença. E geralmente eles acreditam que tem procedência espiritual. Então é bem interessante o conhecimento que ele tem nas propriedades das folhas, das ramas, das cortezas de árvores e mais além, o conhecimento na energia e no poder das pedras, dos cristais. Então é uma coisa que a gente diz, não é de agora, é muitos anos, tem muita história nesses conhecimentos. Então é bem interessante. Temos aqui flautas feitas com osso de veado, olha, os cigarros feitos por eles, temos uma quantidade de elementos, os maracás, onde eles botam aquela fumaça, aí depois botam o corpo da pessoa que está doente, até ter a informação dos seus ancestros para identificar a doença. Então, uma coisa que a gente fica realmente impressionado com esses conhecimentos. Esse aqui, um ritual bem interessante, que era feito, usava, né? Costumavam fazer esses grupos, quer dizer, como Guanana, Obegua, Tariana, Tucano, Desana e algumas outras, dependendo da base do rio, né? Então, qual era o procedimento do ritual? Era um cerimonial feito para a pessoa que falecia. Os familiares colocavam essas máscaras mortuárias que representam entes míticos, e cada um com seu significado. Aí essa cerimônia era feita especialmente para o morto, que depois era enterrado bem perto da aldeia. A sala da sustentabilidade, onde mostra o trabalho da mulher na colheita da mandioca, que é o seu alimento principal. Então, ela tem
colheita a mandioca, ela tem lava, tem defasca, enrala, e que depois dessa massa é levada no tipiti, que é esse elemento que estica, aí sai um tucupi, e que é para fazer, usado muito para fazer o tacacá. Aí depois ela pega aquela massa, vai no torrador, tem a pá especial para mexer com a farinha, para fazer a farinha, os abanos feitos com a fibra de tucum, que é muito usada por eles, e para abanar com fogo. Então, bem interessante é a peça do ralador, que eu vou mostrar, que é um bloco único de madeira. É uma coisa bem interessante como eles vão fazendo furinhos. Cada furinho ele tem um pedacinho de pedra de quartzo, botam uma resina para prender aquela pedrinha. Mas o interessante não é somente fazer o elemento, né? A sua ferramenta de trabalho, é o amor, o carinho, a dedicação com que eles fazem suas ferramentas. Então, o desenho prévio que está pensado nos trançados de suas peneiras, de suas estalinhas. Então, é uma identidade. O que mostra é, digamos, o amor, o capricho que eles botam em fazer as suas ferramentas, que além de ter uma função, tem desenhos que eles obtêm das coisas que vêm da natureza. É uma coisa linda demais. E é isso aí, galera. Esse daí foi o Museu do Índio. Que museu incrível, pessoal! Muito gostoso de conhecer essa cultura indígena, de conhecer esses povos que habitam o Alto, o Médio e o Baixo Rio Negro. E o mais legal de tudo é que as irmãs, né, elas contam a história com muita propriedade, pois elas viveram isso, elas conheceram muitas aldeias indígenas, né? A irmã lá que acompanhou a gente, cara, que contou as histórias dos povos, que explicou cada objeto, isso é imensurável, galera. Para mim foi um conhecimento enriquecedor, e eu super recomendo que vocês venham aqui e conheçam realmente, né, o Museu do Índio. O valor é de R$20 o acesso, e ele é guiado e vale cada centavo, galera. E agora vamos até o Mercadão almoçar, comer um peixinho lá e depois conhecer outro museu e mostrar aí para vocês. Bora! E é isso aí, pessoal. Comi um peixinho, um tucunaré, tava uma delícia, muito bem fritinho, e foi dentro do Mercadão, pois lá tem várias opções de restaurante, então não vai faltar aí opção para você, né? E agora eu tô de frente, galera, com o Museu da Cidade de Manaus. Ele tem uma arquitetura esplêndida do lado de fora, e a gente vai entrar e mostrar bastante coisa para vocês aí, ó. E é isso aí, galerinha, chegamos ao final desse vídeo, espero que vocês tenham gostado. Essa daí foi duas dicas importantes do que fazer aqui dentro de Manaus, né? Dois museus incríveis que resgatam a história desse povo, que resgatam a história da cultura indígena, que mostra, né, um pouco mais de toda essa história, que mostra um pouco mais do Amazonas, de um modo bem geral, né? Ali dentro do museu da cidade de Manaus, a gente consegue ver aquele cemitério indígena, né? Aquelas escavações, aquilo é muito incrível, conhecer um pouco dessa história. A visita no museu, ela é guiada, então é bem importante a gente detalhar isso, né? Que vai uma guia contando
os detalhes de cada sala, contando um pouquinho da história. Então isso enriquece muito a gente, né? E a gente acaba entendendo mais um pouco desse estado incrível que é o Amazonas. E é isso aí, pessoal. Não deixa de se inscrever, não deixa de deixar o seu like. Isso é muito importante para nós. Um forte abraço e até o próximo vídeo do Amazonas. Tamo junto!